Sinto falta do tesão e do vício. O enfermeiro que me manipula desperta a nostalgia. Ele não é bonito, sua voz é desagradável, mas até pouco tempo atrás, sua juventude seria suficiente para acionar minha devassidão. Gostaria de me excitar com ele. Mas não chego além do morno alívio de ter as escaras evitadas. A velhice nos deixa mais econômicos, menores em nossa capacidade de emoções e de infâmia. E há muito vivo com essas pequenas amarguras, mas sem grandes amarguras. Neste hospital sei que nada mais vai me provocar maiores lamentações. Como me convém a indiferença deste lugar? Morrer entre desconhecidos, sem ser tentada nenhuma fraqueza. As visitas são proibidas. O local é reconfortante. Tudo é monitorado. Monitorado. Não há a menor possibilidade de descontrole. Na ala dos pacientes terminais, posso falar pelo prazer da palavra, que aqui vai ser lançada e imediatamente morta, como qualquer corpo estranho. Foi uma grata surpresa. Até então, a referência que tinha de um hospital eram as lembranças das internações de meus muitos partos, iguais do mesmo horror. Horror da reprodução. Quantos filhos gerei? Uma menina, a primeira, por sorte, morreu ainda na maternidade. Um garoto, o caçula, temporão, morreu aos 4 anos de um acidente. Sobraram 3 que lamentei sem distinção. Eles não virão mais. Ninguém virá mais. Estão todos mortos. Deixo a estranhos minha herança, a obra de toda uma vida cuja expressão mais sintética, por ironia, fui encontrar neste hospital. Ontem à noite, ouvi o médico comunicar à enfermeira que outra paciente da unidade teve uma pneumonia hemorrágica que evoluiu para o óbito. Essa ideia de progresso que sempre me norteou nunca foi tão bem formulada. Contribuir para a evolução, evoluir para o óbito, evoluir para a morte. Colaborei para o progresso da espécie. Agora posso repousar tranquila. Esse corpo, que já produz apenas uma dor intransferível, vai se extinguir e nada virá julgar qualquer alma. Aliás, se viesse, eu disporia de incontáveis testemunhos de ter uma alma excelente. Mas ela não vai sobreviver ao corpo.
Minha morte será absoluta e generosa. Deixo um exemplo para que outros possam morrer da mesma maneira. Maurício, Maurício, Maurício. Não, eu não. Ele, só ele. Morfina 30 miligramas, cefalotina 500 miligramas, anicacina 125 miligramas. Nenhuma dor. É mais racional não sentir dor. É mais virtuoso não sentir dor. Foi isso que busquei toda a minha vida. Unir razão e virtude. É daí que vem a absoluta coerência de tudo que fiz. Arquitetei a morte e matei por bondade. Bondade. Talvez essa palavra tenha um ranço religioso. Ética define minha conduta com mais precisão. Um comportamento guiado pelas regras que distinguem o bem do mal e que se liga com intransigência, porque é a melhor forma de acabar com o sofrimento. E o sofrimento só se acaba com a aniquilação do sofredor. Padre Bernardo tinha confiança de Abraão. Creio que foi isso o que primeiro me excitou no homem cuja lembrança me tem ocupado tanto. Sua ingenuidade era mais explícita quando fazia sermões no púlpito, porque não percebia que pensamento é carne. Ouvir ele falar era tão excitante quanto imaginar que me lambia o sexo. A última notícia que tive foi que precisava de alguém para ajudar com a incontinência urinária e com a papa que escorre pela boca. Acredito que, caso pudesse me ouvir, sua papa e seu mijo se verteriam livremente. Logo que o conheci, percebi que poderia ser de muita utilidade para o progresso. Eu o queria por perto. Por isso tentei aproximá-lo de minha filha. Foi também uma fraqueza maternal. Padre Bernardo era um belo homem e minha filha gostava de belos homens. Minha filha foi um esplêndido animal. O nome dela era Cláudia. Cláudia. Quando nasceu, logo percebi que era especial. Ela tinha um instinto predador e a determinação estampados como uma marca de nascença. Adivinhei potências excepcionais em Cláudia, o que não me impediu de lamentar aquela outra vida. Diariamente visitava a incubadora com a esperança de que ela morresse. Funcionou com a irmã, com ela não. De qualquer modo, acolhi minha pequena claudicante com afeto pelos talentos pré-anunciados. Quase 20 anos depois, quando a apresentei a Padre Bernardo, foi com genuína ternura. Mas essas palavras podem ser enganosamente sentimentais. Basta dizer que meu objetivo superior exigiu o abandono de qualquer consideração vulgar. Piedas. Havia Maurício. Devo prosseguir? Continuo? Sei que ainda falo. Nem sei se falo. Ou só penso. Pensamento e voz já não se distinguem.
Alguém me ouve neste lugar? Sei que existe alguém aí do outro lado do corredor. Aqui não fecham as portas, como se qualquer pudor já fosse supérfluo. É quase confortável ter um estranho tão perto, ainda que não se veja o rosto, nem mãos, nem sexo. Com algum esforço posso ver parte de sua perna direita. Pena que ouvir não seja um sinal vital. Lembrar é. Eu lembro de muitas histórias. Tenho tantas. Sou uma velha. Sou um apuro. Está ouvindo? Está morto. Seria bem desagradável ter apenas um corredor me separando de um corpo morto. Um corpo surdo. Se o levarem à surdina, saberei que é assim, morto e desagradável. Mas o espanto será breve, diferente do que senti. Ao acordar no dia seguinte, ao enterro de Maurício. Maurício, meu marido. Maurício se matou no escritório da empresa com um tiro na cabeça. Achei gentil que tenha deixado a sujeira fora de casa, mas deixou um silêncio que continuava na manhã seguinte e parecia uma maldição. Levantei e perambulei. Perambulei como um fantasma confuso, até achar conforto na copa, ao ouvir a empregada preparar o café com o rádio ligado. Dele vi o relato abafado de um crime hediondo cometido na véspera. 21 anos. 34 facadas. Um seio decepado, frito e mastigado pelo assassino. De resto, eu tinha muito tempo naquela manhã. Já tinha me livrado de tudo relativo à morte de meu marido. O suicídio foi um fim curioso para alguém como Maurício, que sempre perseguiu a imortalidade. E perseguiu com incrível empenho. Eu já tinha conseguido dividir a carga do apetite físico de meu marido com a Silvia, minha irmã. A constante requisição sexual de Maurício era sua verdadeira fé. Ele acreditava que o prazer do corpo podia sobreviver ao corpo se sua existência continuasse na memória dos filhos gerados com amor. E ele me amava. Ele me amava. Nem ele, nem o padre entendiam que o destino de toda a memória é o esquecimento. Mas a fé de Maurício descartava qualquer reflexão. Deixei de trepar com ele, o que gerou o pânico de que seu projeto de eternidade ficasse comprometido. O que ele podia tentar era manter esse projeto da maneira mais próxima possível do ideal. Eu era seu ideal. E o mais próximo de mim era minha irmã, Silvia. Você viu os dois juntos e gostava? Imagino a agonia quando Maurício soube que Silvia era estéril, que não havia memória possível naqueles encontros. Essa maldita mania de querer ser. Por que não ser? Por que falar deles, hein? Para quem falar deles? Está ouvindo? Você também é um ouvinte? De que tipo? Padre Bernardo tinha a escuta irrestrita de um animal e a falta de discriminação de um idiota. Duvido que ele pudesse distinguir ficção de realidade daquelas confissões. E depois, padre, você se esquece do pecado quando encontra o pecador? Não? Só percebi claras modificações do comportamento de padre Bernardo na época em que Maurício descobriu que Silvia era estéril e confessou ter tomado o Cláudio por amante, a própria filha. Um Deus misericordioso. Deve estar com febre.
se tu arder a testa e o peito. Talvez esse estado provoque alguma perturbação na minha consciência e a deixe mais parecida com o meu corpo. A velhice é a eliminação da compostura. Na verdade, é quando o desejo decai que o corpo cresce. Velhos não podem abstrair dele. São cada vez mais físicos na rotina de dores e crescentes limitações. Um velho com esperança é um velho estúpido, boçal, idiota. Desculpe essa falta de nuances. Tenho a pressa dos quase mortos. Está confuso isso? Você entende bem? Hoje não estou igual muito. Minha voz não está boa. Ainda falo? Você me ouve? É um prazer viciante falar assim. Nada possa ressoar. Um hospital e um confessionário são parecidos. Tem o poder de provocar esse silêncio da palavra. O prenúncio do esquecimento, da morte absoluta. Aos que pensam que a morte não existe, que só a vida, consideram que tudo que não está manifesto permanece apenas inativo. E espera na frente e atupa outras vidas enquanto espera reemergir. Sei que o impulso da vida é resistir. A vida não renuncia. O que eu ofereci foi mais sábio: desistir. Devolvi a mortalidade aos homens e mulheres que amei. Acredito que essa razão virtuosa se imporá com o tempo. Então todos poderão desaparecer. Deixe meu legado. Alguns também chamam isso de compaixão. É uma boa palavra. Outro enfermeiro venderá meu corpo novamente. É um homem bonito e com mãos de uma destreza quase obscena. Lamento mais ainda ficar indiferente a este toque. Há uma melancolia persistente por não conseguir mais fazer o que sempre fiz. Mas agora já não sinto nada. Agora sou o que pareço ser. A sensação das mãos do enfermeiro no corpo se dilui numa leve turbência. Tento me concentrar apenas nisso. Essa memória da carne é tudo que preciso me ocupar, porque não quero lembrar de mais nada. Um aparelho à minha direita apita com regularidade. Gostaria que parasse. Gostaria do silêncio.
close. Lá vocês vêm pra cá. Agora. É. Close. Abriu a torneirinha da emoção. Escuta, e o Abraão, hein? olha aqui, vamos ver o que é aqui. Ela viu. Abraão não veio. Abraão mandou lembrança. Menina, hoje quando tinha uma parte do texto, e hoje quando nós editamos, finalmente, passamos a linha, cortamos um pedaço sem querer, e eu só me dei conta no terceiro, sinal, eu falei, tá faltando um pedaço, eu não vou falar nada, porque... Eu não vou falar. O Abraão. Eu não vi esse nome. Não, nós cortou sem querer. Sem querer. Sem querer, olha. Mas ela leu, sim. Mas quem era o Abraão? Ela não leu? Hoje ele tem mais. O Abraão leu. É porque ela foi no ensaio que eu vi. Foi no ensaio. Abraão fez a mesma coisa, mas Deus segurou a mão dele. Meu Deus não segurou a minha mão. E a gente cortou esse pedaço. Bom, tá vendo, meu bem? Você acha que você tá sem memória? Quase você botou de cabeça o Abraão. Vocês perceberam, né, Vera? Você achou? Eu não percebi nada. A Vera, aconteceu com a Vera aquilo que a gente queria que acontecesse. Ela esqueceu do conto, ela ficou vendo você. Ela pensou que você estivesse vindo pela primeira vez. Você leu esse trecho quando estava afinando a luz. Então eu achei que eu tinha ouvido o texto, seu né? Você tem um livro de contos? Esse faz parte de um livro de contos. Ele não saiu ainda. Ah, não saiu ainda. É muito bonito o conto. Muito lindo. Como é que vai chamar teu livro? Vai chamar Filme B. Filme B? É. Olha só, tem uma peça com esse nome agora? Não. O que que chama? Não é isso. Escuta, meu xale. Tá aqui. Lá em cima? Mandou aqui do lado. Tá frio. Tá bom. Agora a gente pensou em jantar em algum lugar. Vamos, Silvinha, vamos. Nós todos. Nós estamos com um pouco de fome, né? Eu não tô com fome, tá falando, ainda tô com vontade de ficar com vocês. Se eu souber da Silvinha. Se eu pedisse uma pizza. Você também. De Vica Pota. Eu topo tudo, eu quero ficar com vocês. Vamos, a gente leva a Maria. Vamos, a gente come uma pizza. Vamos sim. Você já comeu uma pizza? Eu acho que o Zé tem um. Quem sou eu? A gente se vê lá no lugar? Não, eu tô querendo ficar com vocês. Hoje deve estar assim, né? Vamos pedir duas pizzas grandes, refrigerante, cerveja. Gravei. Quando puseram no ar, eu falei, Lúcio, eu vou aparecer hoje na Globo. Disse, Maria Alice, desculpe te falar, mas acho que eles te substituíram.